Olá, prof, está aqui para fazer uma revisão com vocês do simulado de língua portuguesa de hoje. Só quero lembrar assim: você tem 10 questões, cada questão tem 4 opções, somente uma está correta. Você precisa ler mais de uma vez a questão e ler mais de uma vez as opções para descobrir e achar a correta. E leia com atenção, depois que você terminar tudo, você volta desde a primeira e vai conferindo se você marcou corretamente. Se você marcar uma resposta, puxa o cursor ou a flechinha para fora do quadro das questões, clica fora para depois você marcar a outra, para não pular a bolinha para a questão errada e você ficar com o teu gabarito em defasagem, ok? Se tiver questão pessoal e você precisar escrever, mesmo que seja digitado, letra maiúscula, a prof vai ter cuidado com a letra maiúscula no lugar certo, pontuação correta, acentuação correta. Ai, prof, meu computador não acho. Ah, então tá, eu vou descontar a acentuação. Não vou mexer com pontuação, com aceno. É a letra maiúscula e letra minúscula, que você já sabe como mexer, e a pontuação, que você sabe onde encontrar. Isso eu vou cobrar, se tiver questão pessoal. Nem vou falar se tem ou não, tá? Fique bem tranquilo quanto a isso. Estudamos dois textos, que foi o De Olho na Natureza, que é a entrevista do Clubinho Escoteiro Sempre Alerta com a Márcia, que é uma responsável pelo movimento. E também o texto da água, né? As Crianças da Água, que é o poema, certo? Leitura e interpretação. Vocês terão textos para ler e interpretar. Então, por exemplo, a página 6 e a página 7, especificamente, interpreta o texto Sempre Alerta. É assim que a prof vai fazer. A página 16 e 17 interpreta o texto As Crianças da Água. Então, é assim, a prof vai pôr uma ou duas questões que trazem a interpretação do texto. Pode ter três, quatro, cinco textos. Você vai ter que ler e interpretar. Se, qual é o gênero dele? Notícia? Poesia? Bula de receita? Bula de remédio? Receita culinária? Esse tipo de fábula, conto? Então, você tem que prestar atenção naquilo que você está lendo, que formato, em que gênero que ele está, e responder, né? E literalmente o que tá acontecendo lá. O que que a Márcia. A Márcia foi convidada para quê? Para responder uma entrevista. O que que o clubinho perguntou. O que que o clubinho quis dizer quando perguntou sobre o escotismo? Tará, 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 tará. Quatro questões para você analisar e pôr a resposta certa. Ah, se nenhuma bateu, mas tem lá no item, nenhuma das questões está correta, você vai marcar essa. Ou todas estão corretas, você vai marcar. E todas estão corretas, você vai marcar aquela ali, tá? Leitura, interpretação, especificamente do texto. Aí vem a questão: qual o sinal de interpretação? Daí vem as gramáticas que a prof vai tirar lá do texto também. Qual a pontuação usada na frase tal? Qual é o substantivo da frase tal? Qual é a ação que aconteceu? Vamos supor aqui, eu vou pegar da questão da Terra, aqui, das crianças da Terra. Vamos ver. As ondas escuras que morrem na areia. Qual é a ação das ondas escuras? Elas morrem na areia. Então você vai me responder isso, né? Então é ação, que ação é o mesmo que verbo, certo? Então, pontuação, acentuação, ações ou verbos. Se tem parágrafo ou se tem estrofe, que estrofe é quantidade de versos. Daí os versos formam quatro versos, três versos, cinco versos, formam uma estrofe. Linhas formam um parágrafo. Todo parágrafo tem uma margem para iniciar, certo? Então essas coisas vocês têm que prestar atenção para responder. Aqui também, quando a gente faz assim, qual o sentido para uma palavra? Ó, sempre alerta, fique ligado, fique alerta. Outras palavras que têm o mesmo sentido. Lembra que a gente viu na prova passada de sentido literal e sentido figurado?
Eu vou fazer agora o mesmo sentido, ou seja, o significado. Palavras que querem dizer a mesma coisa. Ó, por exemplo, uma palavra que substitua o fique atento. Fique atento, José Fernando. Atenção, uma só palavra para dizer, para substituir isso. Atenção, José Fernando. João Mário, não entre, João Mário. Proibida a entrada. Ou, não pise na grama. Proibido pisar na grama. Palavras que substituam. Pode ser uma palavra, pode ser mais do que uma, mas que tem o mesmo sentido, o mesmo significado. Tá? É, outra coisa também que a prof quer que você me diz. Da pontuação, você sabe. Ponto, vírgula, exclamação, interrogação. Por quê? Vocês são acostumados a fazer essa pergunta, né? Por quê, professora? Lá na página 18 em diante, aí vai até da 18 até a 21. Página 18 em diante, ó. Vamos ver aqui. A solidão e o silêncio da noite gelada. Gelada substitui por uma noite fria. Uma noite muito fria. Você pode substituir palavras ao contrário, ou que querem dizer a mesma. Não, que querem ter o mesmo sentido, tá? Na questão 41, da página 19, diz assim, ó. Localize no texto as palavras e expressões que se relacionam com as estrofes indicadas, ó. Água, oceano, ondas, ar úmido, barco, porto, estrela do mar. Está tudo relacionado lá no mar. Água, oceano, onda, ar úmido, barco, porto, estrela do mar. Tudo lá no mar. Agora, outro. Água com primavera. Água, primavera, aguaceiro, asfalto das ruas que brilha, guarda-chuva. Você tem que analisar na poesia, no texto, tá? Água, rio que respira, ela tá ligada naquele verso que faz a ligação. São palavras que ligam, que dão sentido. Adjetivo, o que que é adjetivo? Qualidade, qualidade. Noite, fria. Manhã, bem clara. Criança, feliz. Professora, alegre, maluquinha. É, ondas espumosas, o mar imenso, o céu azul, passarinho cantador. Assim, característica é o mesmo que adjetivo. Então, isso também você tem que se preocupar. É, quando a gente chega ali na página 21, questão 49, ó. Embaixo da sombra da tenda podemos descansar. O embaixo está junto, uma palavra só. Quando o rio está com a água em baixo nível, enxergamos cores diferentes no solo. Então, em baixo nível são palavras, são duas palavras, são separadas. Então, como que a gente pode saber quando é embaixo, junto ou embaixo, separado? O embaixo junto e o embaixo separado, ó. O embaixo é o contrário, ó. Embaixo junto é o contrário de em cima. E o baixo é o contrário de alto. Baixo nível é o contrário de alto nível. Embaixo da mesa é o contrário de em cima da mesa. Entendeu? Entenderam? Beleza. Ou embaixo da mesa é a mesma coisa que debaixo da mesa. E é o contrário de em cima da mesa. Certo? Prefiro falar em baixo tom ou baixo tom do que falar alto. Preciso falar baixo. Em baixo tom do que falar alto. Tem essa diferença. A prof vai passar questões assim que dê para vocês perceberem bem logicamente como faz isso, tá?
E isso faz com que dê bom sentido na leitura. Você tem que ter essa percepção, certo? Dê percepção ao que você está lendo. E você leu com certeza. Você não vai ficar falando igual índio. Mim quer comida. Índio, cara pálida, quer comida. Tem que falar com certeza. Eu quero comer porque eu estou com fome. Não estou morto de fome porque o morto não pede comida. Entendeu? Tudo com sentido, ok? Tenho certeza que vocês irão bem. Não esqueçam, terminem as atividades com tranquilidade. Se não der para fazer tudo antes do meio-dia, vocês respiram, almoçam tranquilamente e façam após o almoço, pedindo direção de Deus e vai dar tudo certo. Um beijo!